Oi pessoal, como vocês estão? Bom, estou atrás desse ventilador e está começando o Elementar! O vento mais forte desse mundo! Inscrevam-se no meu canal e deixem o like nesse vídeo, tá bom, pessoal? Não aguento mais falar que tá entrando poeira no meu olho, mas dá pra te avisar. Inscreva no meu canal. Tchau! Tchau!